Olá! Hoje eu vou começar te enchendo de perguntas. Primeira pergunta: quantos sites você conhece que publicam a previsão do tempo? É, acho que você vai me responder: vários, professor, vários. E, meus amigos, todos eles são uma estação meteorológica? Todos eles têm profissionais contratados para fazer essa previsão? Não. Ô, gente, pergunto a vocês: quantos sites vocês já usaram na vida em que, cadastrando o número do teu CEP, automaticamente fosse preenchido cidade, estado, bairro, rua? Ora, será que todas essas empresas pagaram um profissional para digitar todas essas informações? Não, não. Então, meus amigos, como isso acontece? Da onde vem a previsão do tempo publicada em dezenas e dezenas de sites? É, essas informações são consumidas de terceiro. Na verdade, aqueles que publicam a previsão do tempo estão consumindo os dados gerados por um instituto meteorológico, por exemplo, o INPE. Por exemplo, o clima-tempo, certo? E como é que é feito esse consumo? De madrugada, um funcionário do site em questão vai lá no clima-tempo, vê qual é a previsão para hoje, volta na sua página HTML, edita com os dados da previsão de hoje e põe no ar. E esse trabalho se repete todos os dias. Será que é assim, gente? Não, né? Não é. Não é assim. Como é, então? Ora, essas empresas, o Climatempo, o INPE, disponibilizam essas informações online. Ora, se você precisar dessas informações, é só consultar, é só pegar essas informações. E o nível da informação que ele vai te disponibilizar vai depender se você está contratando o serviço de forma gratuita ou está pagando para tanto. A mesma coisa com relação ao CEP. Você está consumindo um serviço do correio. E esses serviços que você consome normalmente são o que nós chamamos de web service. Agora, vamos imaginar que eu queira fazer um programa C Sharp para consumir essas informações. Eu quero fazer um programa C Sharp para buscar no site do Climatempo as informações relativas à previsão de tempo na cidade de Santos e quero lá no meu form exibir essas informações. O Climatempo disponibiliza essas informações para mim. Eu vou lá e pego. Agora, quando eu trouxer essas informações, como é que o Climatempo está disponibilizando isso para mim? Será que ele primeiro disponibiliza o nome da cidade, depois temperatura máxima, temperatura mínima e depois o índice de umidade relativa do ar? Ou será que ele primeiro disponibiliza a umidade relativa do ar? Em que ordem essas informações vão chegar para mim? Concorda comigo que isso é importante? Então, meus amigos, quando sistemas diferentes, quando aplicações diferentes, concebidas por empresas, por profissionais diferentes, precisam trocar dados,
Mais do que trocar dados, é necessário que esses dados estejam devidamente identificados. Então, essa informação, ela não é transacionada de qualquer forma. Existem padrões que fazem com que essas informações sejam transacionadas devidamente identificadas. E quando eu falo padrões, eu estou exagerando. Existem dois padrões. Um é o padrão XML e outro é o padrão JSON. Nós, a partir de hoje, vamos tratar desse tipo de assunto, ou seja, vamos tratar da troca de informações entre aplicações diferentes. E se isso é feito em padrão XML ou JSON, nós teremos que explorar esses padrões. E é o que nós faremos ao longo das nossas duas próximas aulas. Vamos começar pelo padrão XML, que é o mais utilizado. O padrão JSON, ele é estranho. Num dado momento, ele esteve morto e enterrado. Ninguém usava mais esse troço, até que ele ressurgiu com força total. Mas ainda assim, o XML tem uma fatia maior de mercado. Então vamos falar agora um pouquinho a respeito de XML. Bem, meus amigos, eu tenho aqui um texto que fala sobre XML. Que, aliás, o ML significa que é uma linguagem de marcação, exatamente como é o HTML. Então, tal qual o HTML, o XML é uma linguagem baseada em tags. Não estou te apresentando nada de novo, o XML é projeto de 1996, projeto do W3C, do consórcio web que regulamenta normas e padrões na web. Ou seja, é o padrão para intercâmbio de informações na web entre sistemas diferentes, é o XML. Aliás, percebam que é um padrão de armazenamento intercambiados entre aplicativos, exatamente o que eu te falei anteriormente. Ele é baseado em tags, tal qual o HTML, essas tags vão aparecer entre os símbolos de menor e maior. Enquanto o HTML foi concebido para apresentar dados e descrever em que formato eles devem ser visualizados, ou seja, se negrito, se itálico, se dentro de uma tabela ou em uma seção, o XML foi concebida para representar dados e descrever o que esses dados significam. E, gente, embora assim em texto a coisa possa parecer complicada, se a gente visualizar um arquivo XML, eu creio que nós vamos entender tudo de imediato. Aí está um arquivo XML que descreve dados de um profissional. Creio que você já percebeu que esse profissional é um médico, cujo CRM é 12345, cuja especialidade é ortopedia, cujo nome é Alberto, cujo sobrenome é Ferreira, que atende pelo convênio Unimed. Ou seja, preciso falar mais alguma coisa de como os dados são representados em um documento XML? Pois bem, quando você receber um documento da Bolsa de Valores, quando você receber um documento do Climatempo, cada um dos dados vai estar devidamente identificado através de tags sugestivas. Ou seja, trabalhar com XML, ler um arquivo XML, é algo bem
Tranquilo. Agora, para que os nossos programas sejam capazes de trocar XML, em uma das partes do processo, eu tenho que ter uma rotina que pegue meu objeto e gere o meu XML. E na outra ponta do processo, eu tenho que ter um código que seja capaz de ler e interpretar esse XML. Então, meus amigos, agora chega de teoria e vamos a código. É simples, você não vai ter muita dificuldade, não. Meus amigos, estou com o meu primeiro projeto aberto, o Serialização 01. Aliás, deixa eu te explicar o porquê desse nome, né? Quando eu pego um dado e o escrevo no padrão XML, eu digo que eu estou serializando os meus dados. Então, colocar dados num arquivo XML é o que a gente chama de serialização. E, meus amigos, mais um detalhe. Hoje em dia, quando a gente fala em dados, obviamente esses dados pertencem a um objeto. Então, a serialização é entendida como sendo o processo de transcrição de um objeto para XML. Pegar um livro e transcrevê-lo para XML é a serialização do livro. Pegar um funcionário e transcrevê-lo para XML é a serialização do funcionário. Bom, então percebam, para que eu possa usar os recursos de serialização da linguagem, eu precisei adicionar essa biblioteca ao meu projeto. Ora, se a serialização é feita sobre objetos, eu precisava ter um objeto. E assim, instanciei um objeto e o setei com valores quaisquer. E na sequência, só para te mostrar que os dados desse objeto foram efetivamente setados, eu os estou exibindo na tela. Ok? Bom, na sequência, agora eu vou partir para a serialização, porque até agora tudo que eu fiz foi mais do que tranquilo. E, meus amigos, a serialização se resume a essas duas linhas. Eu vou criar um objeto serializador. Ora, o que que faz um objeto serializador? Ele pega um objeto e transcreve para XML. Esse objeto pode ser do tipo livro? Pode. Pode ser do tipo funcionário? Pode. Pode ser do tipo automóvel? Pode. Por isso que quando eu crio esse objeto, eu sou obrigado a explicar, eu sou obrigado a especificar qual o tipo do objeto que eu vou serializar. Daqui a pouco a gente vai fechar essas duas ideias, ok? Então guarda, o objeto serializador exige que eu especifique qual o tipo do objeto que eu irei serializar. E na sequência, é só chamar o método serialize. O método serialize do objeto serializador vai serializar o objeto um livro e vai me mandar o resultado para minha console. Vou botar o programa para rodar e vamos ver o resultado. Olha lá, meus amigos, o meu programa já rodou. Os consoles write LN estão aqui exibidos, provando que o objeto foi de fato setado, teve de fato suas propriedades setadas, e aqui o XML gerado. Meus amigos, lembra que quando eu crio o objeto serializador, eu preciso definir o tipo do objeto a ser serializado? Ele precisa saber que o objeto será do tipo livro. Por quê?
porque ele vai na classe livro e vai usar o nome das propriedades como tags. Então, aquelas tags não vão cair do céu para a gente. Aquelas tags são exatamente o nome das propriedades da classe livro, da classe que instanciou o objeto. Ok? Meus amigos, simples, né? Agora, vamos voltar ao código. Que para que esse problema funcionasse, eu precisei fazer uma pequena alteração no código que eu te omiti até o presente momento. Vamos lá dar uma olhada. Estamos de volta ao código. E, amigos, essas duas linhas aqui, não fiz alteração nenhuma, tá? Na verdade, para que esse programa funcionasse, eu precisava ter um objeto do tipo um livro. Para que eu tivesse um objeto do tipo um livro, o meu programa deveria ter uma classe livro. E aqui está a classe livro, que eu não te mostrei. Mas eu quero te chamar a atenção para o seguinte fato. Olha, as propriedades normalmente são private. Mas para que a serialização funcione, elas têm que ser públicas. Por quê? Porque quando elas são private, elas são privadas à classe, elas são de uso exclusivo da classe. E pensa um pouco, quando eu serializo, eu estou serializando o objeto com o objetivo de repassá-lo a terceiros. Ora, se o negócio é privado, ele não deve ser repassado nunca. Então, se eu tivesse mantido essas propriedades como private, o resultado seria um XML vazio, porque nenhuma das propriedades seria serializadas. Gente, eu quero te chamar a atenção para o fato de que eu até poderia mantê-las como private, só que teria que declarar um data contract, ou seja, um contrato de dados aonde eu assinasse embaixo. Olha, apesar de private, pode serializar. Fica tranquilo, eu não vou falar de data contract hoje, mas eu vou falar disso no transcorrer das nossas aulas. Fica sossegado. E aí, gente? Serialização é difícil? Não, né? Molezinha, é bem tranquilo. Muito embora, o que eu fiz é meio insano. Repara bem o que eu fiz, gente. Eu peguei um objeto e serializei. E quando eu serializo um objeto, o objetivo é transportar esse objeto para um terceiro. Ora, o resultado da serialização foi parar na tela do meu computador. O que que eu vou fazer agora? Pegar meu monitor, colocar debaixo do braço e entregá-lo a um terceiro? Ou seja, serializar e exibir os dados serializados na tela foi ótimo para te mostrar o resultado da serialização. Foi ótimo para te mostrar que o programa efetivamente funciona. Mas, meus amigos, no mundo real, quando eu serializo, eu não devo gerar o resultado da minha serialização no vídeo. O objetivo é que eu gere um arquivo e transmita via web esse arquivo para um terceiro. Quando o teu site que publica a previsão do tempo vai buscar a previsão do tempo no Climatempo, ele vai fazer isso via internet e ele vai receber um arquivo com o XML. Então eu agora tenho aqui a segunda versão do programa de serialização que efetivamente gera um arquivo. Perceba, o começo do programa é exatamente o mesmo, foi um Ctrl-C, Ctrl-V. O procedimento de serialização, ele é
idêntico. A única exceção é que aqui antes eu definia que o objeto de saída era o console.out. Agora eu estou definindo que o objeto de saída é o meu arquivo. E quem é o meu arquivo? É um objeto que eu declarei um pouco mais acima. É o teste XML. E detalhe, para que eu pudesse usar a classe TestWriter, obrigatoriamente eu tive que declarar a biblioteca I/O. Eu tive que anexar a biblioteca I/O ao meu programa. Isso vai funcionar? O arquivo será gerado? Lógico que vai. Eu vou botar o programa para funcionar. Daqui a pouco você vai reclamar que não viu nada. E é óbvio, eu agora não tive eco em tela. Eu agora vou ter que sair do código, ir para a pasta debug do projeto e te mostrar o arquivo test.xml. Então, vamos lá. Vamos dar uma espiada no... Gente, olha que bonitinho. Eu fui na pasta debug do meu projeto, cliquei sobre o arquivo, crente que ele ia abrir no bloco de notas, e ele abriu no browser. E olha como ele mostra tudo formatado, bonitinho, com cores diferentes. Bem legal, né, gente? Bem legal. O que prova que a serialização funcionou perfeitamente. Se eu abrisse o arquivo no bloco de notas, eu também o veria, porém sem esse contraste de cores, sem essa frescurinha. Pois bem, XML gerado, agora ele estaria pronto para ser transmitido e o destinatário receberia esse XML e para processá-lo teria que fazer o processo inverso, ou seja, a desserialização. Se pegar um objeto e transcrevê-lo para XML é o que nós chamamos de serialização, o processo inverso, pegar um XML e gerar com ele um objeto, é o que nós iremos chamar de deserialização, que é o próximo código que eu quero te mostrar. Vamos a ele. Pronto, terceiro projeto aberto, o projeto de deserialização. Reparem, as duas bibliotecas anteriormente utilizadas se fazem necessárias. É, porque a deserialização também está entre os métodos contidos dentro da biblioteca de serialização. E para gerar o objeto, agora eu terei que ler um arquivo. Então, se eu terei um arquivo, eu também vou precisar da biblioteca I/O. Percebam, eu começo criando um objeto do tipo livro. E se eu criei esse objeto nesse momento, é óbvio que o objeto não tem absolutamente nada. Aí, declaro a existência do meu arquivo. Defino que ele é o teste XML. Detalhe, para que isso funcionasse, eu fui na pasta debug do projeto anterior, copiei o arquivo teste XML e o colei na pasta debug desse novo projeto. Ok? Criei o objeto serializador da mesma forma. Só que agora, ao invés de aplicar o método serialize, eu estou aplicando o método deserialize. Então, estou dizendo para ele que os dados a serem deserializados estão dentro do meu arquivo e estou atribuindo o resultado dessa deserialização para o objeto um livro. A tipagem, o typecasting, se faz obrigatório, uma vez que o método deserialize
ele me devolve um objeto padrão. Então, para que eu o type, eu preciso fazer o typecasting. Feito isso, objeto deserializado, aí é só exibir. Vou rodar o meu programa e pronto, na tela tenho os. Pronto, gente, estão lá os dados contidos na propriedade do meu objeto. Prontinho, aprendi a serializar e deserializar objetos. É isso, bastante tranquilo, sem maiores traumas.